Aqui é a Avenida Cidade Praia, toda asfaltada também. Eles asfaltaram até ali o José Sarney. Dando sequência na Rua Bela Vista, ao lado do José Sarney. Ficou show de bola, falta só eles fazerem a pintura agora. Vamos aguardar. Era muito buraco aqui, o calçamento para andar de carro era muito difícil. Esses carros que estão passando aqui não passavam mais aqui por causa da buraqueira. Eles estavam passando na rua lateral aqui à esquerda. Já saía lá na Rua Bela Vista, aí pegava a Cidade Praia. Aqui à nossa direita temos a linha do trem, a linha ferro. Temos aqui o posto Cidade Praia, Ipiranga. Temos aqui à direita também a quadra de Cidade Praia, ó. Cheia de matos. Depósito Amorim aqui à nossa esquerda. Aqui a famosa torre da Avenida Cidade Praia. Aqui à nossa direita, essa entrada aqui dá acesso a atravessar a linha do trem. Para ir para ali para o lado de Nossa Senhora da Apresentação. Estamos aqui no Cidade Praia. Quem conhece, comenta. Acabou de dar uma chuvada aqui, ó. A pista está molhada, tem que ter muito cuidado. Principalmente de moto. Se frear aqui na frente, a escorregada é grande, viu? Estamos aqui devagar mesmo, 50 quilômetros. Avenida Cidade Praia, a linha do trem vem acompanhando ela todinha aí, ó. Fica ao lado da Cidade Praia mesmo. Aqui é a Bela Vista, que eu mostrei pra vocês aí, que eu tava falando. E lá no final a gente passou por ela, pegou, pra ir pra Feira do Nova Natal. Fiz esse balão aí pra mostrar pra vocês. Aqui na frente é o viaduto, que dá acesso às fronteiras, e a rua Rio Doce. Rio Doce fica para cá à nossa esquerda, e para cá as fronteiras. Aqui é o acesso aí para pegar a Avenida Rio Doce, ali no início do viaduto. E aqui a gente vai em frente sentido a Dr. João Medeiros Filho, a estrada da Ridinha. Quem conhece ali, ó, antigamente aí na época de 95, eu acho, 2000, tinha o baluarte do Jorge. Era um forrozão aí que tinha no sábado aí. Forró do Baluarte. Tinha a opção também. A opção já era lá na outra rua lateral. Nessa época aí, aqui na Zona Norte, era muito conhecida esses dois forró. Aqui a gente passa ao lado do posto de saúde Solidade 2, ó. USF Solidade 2. Vamos pegar aqui à direita na rotatória, sentido ali na frente a rua Senhor do Bonfim. Vamos passar ali ao lado do Nordestão do Santa Catarina. Santa Catarina já é aqui na nossa frente, ó. Você entrando aqui à direita já vai sair no Hospital do Santa Catarina. Nessa rua aí, tanto nessa como a outra ali da frente. E aqui é a rua Senhor do Bonfim. Um lado Solidade e do outro Santa Catarina. Bairro Potengi. Essa rua aqui é conhecida à noite
Muitos lanches tem aqui, cachorro quente, bauru, churrasco, barzinho, baladas aqui nessa rua aqui. Muito movimento depois da sexta-feira. Temos aqui um colégio, ó. Esse prédio azul ali é a UPA, UPA Potengi. Faixinha de pedestre. A UPA Potengi só vive assim, ó, lotada. Nunca passei aqui para estar vazio, sem ninguém. Muita gente doente. E aí é só mais emergência, viu? Vamos pegar aqui à direita. Quem conhece, comenta, meus amigos. Fala de onde você está vendo aí nosso vídeo. Eu respondo a todos vocês. Eita, o cabra caiu aqui numa boca de lobo. Chega e estralou. Nossas ruas aqui na zona norte de Natal é uma benção. Olha aí, ó. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. E vamos em frente. Aquele prédio ali na frente, ó, é o supermercado Nordestão. Teve um inscrito meu aí que me perguntou o que é Nordestão. É um supermercado, uma rede de supermercado. Tem vários aqui em Natal. Aqui é a parte de trás, os fundos. A gente vamos passar ali na frente. Vamos pegar aqui essa rotatória à esquerda. Na rua Guadalupe. A vez é de quem tá dentro. Essa é a rua Guadalupe. Pra trás aí ela vai sair lá nas fronteiras. Avenida das Fronteiras. E aqui, ó, a frente do Nordestão. Aqui tem a frente, tem a outra frente ali dentro do estacionamento. Aqui é a entrada. E chegamos aqui na Doutor João Medeiros Filhos, a nossa famosa estrada da Ridinha. Aqui é o final da rua Guadalupe, bairro Potengi. A nossa direita aqui, ó, fica ali os quiosques. E vamos em frente. Temos uma Honda, Potiguar Honda. A nossa esquerda aqui, ó. E aqui é o bairro Panatis. Temos uma lombadazinha aqui, ó. 50 quilômetros. Hoje, para quem foi para a praia, deu muito errado, porque é chuva. Pegue chuva. Chove, para, chove, para. Aí não dá aquela confiança. Chegamos aqui na área do lazer, meus amigos. Vou até um pouco mais ali na frente. Área de lazer do Panatis, tem um parque aí, ó. Galera se divertir. E vou finalizar o vídeo aqui, meus amigos. Na rua Henrique Dias. Aqui à nossa direita, Henrique Dias, bairro Igapó. Já estamos aqui no bairro de Igapó. Muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo até agora. Um forte abraço, meus amigos, e até o próximo vídeo.